sou da equipe, cara. É? Eu sou da equipe, por que que tá me dando? Meu aqui, ó. Aí, olha que eu olhei pra frente ali. Olha aí. Sério? Meu Deus do céu. Ele acha que tá indo sozinho, cara. Tá ligado? Anda sozinho. Me derrubando? Acho que não é do final de semana de Caiu, mãe? Caiu? Não, me derrubou? Não, me derrubou? Sim, me derrubou.
Thank you.
Vai! Thank you.
gostar dessa navegação, hein? Não anda muito colado. Não. Não, não tem nada.